tudo muito atravessado, já não existe mais outra possibilidade, sabe? Nossa vida já é essa, assim. Então, tipo, acho que são os rituais possíveis do nosso tempo e as magias possíveis, com a tecnologia aí dialogando o tempo. Acho que tecnologia é uma coisa ancestral que sempre existiu. E a sensação que eu tenho é que há um resgate das nossas almas, dos nossos corpos, das nossas relações com o mundo, com a natureza, com a existência. De hecho, tecnomagia no es unir la tecnología con la magia, sino es entender que la magia en sí es una forma de tecnología y que la tecnología en sí es una manera de es una manera en que se ha transformado la necesidad mágica. O sea, que la tecnología en sí es una forma de magia.